preciso encontrar aquelas garotas. Por quê? Por que eu recebi essa energia que eu não queria? Por que tinha que ser justo eu? Logo eu que tinha planos pro futuro. Eu vejo que não existe mais futuro pra ninguém. Não sobrou quase nada. Tudo destruído. Eu preciso encontrar a fonte pra tirar essa energia de mim. Eu não merecia isso. E agora as pessoas me tratam diferente. Por eu ser diferente. Isso não é justo. Quem é você? Eu sou a Luana. Luana? Luana. E você? Lucas. Lucas? Posso saber o que é que você está fazendo aqui? Na minha área? Eu... tô procurando uma amiga. Amiga? Ediane. Ediane, eu acredito que... não sei quem. Não posso te ajudar. Como assim você não pode me ajudar? Talvez se você fosse mais claro. Fale com mais clareza sobre a Ediane. Eu estava observando ela, conversando com outra moça. E de repente uma luz surgiu do céu. Entrar que ninguém vai perceber. Você não devia ter feito isso. Mas eu fiz. Ora sua. O que você quer comigo? Já te dei o que você merecia. Eu quero que você limpe o meu nome. Eu não sou SPC. Pare de brincar, eu tô falando sério com você. Me larga, garota. Atingiu e eu desmaiei. Então elas sumiram. E agora eu estou à procura da Ediane. Peraí. Deixa eu ver se eu entendi. Uma luz veio, acendeu e elas desapareceram. Sim. Talvez foi o que aconteceu. Talvez eu saiba um pouquinho do que aconteceu. O que aconteceu? Conte-me.
provavelmente elas tenham tido um encontro com o Cinza. Encontro com o Cinza? Sim. Mas quem é esse Cinza? Vamos sentar um pouquinho? Um determinado dia, a minha filha também aconteceu assim. O nome dela é Luna, da minha filha. Assim como você está procurando a sua amiga, eu também procuro a minha filha. O que houve com a sua filha? Sem ter maldade, coloquei minha filha dentro de uma cestinha para protegê-la. Protegê-la? Colocando numa cesta? Era o local mais ideal que tinha. Mas protegê-la do quê? De uma grande guerra que estava acontecendo dos energizados. Energizados? Sim, energizados. Você ainda não ouviu falar? É o que nós somos. Você e eu somos energizados. Eu não entendo. Esses poderes, essa energia. É isso que você está falando? Exatamente disso que eu estou falando. Você e eu somos energizados. E nós temos que unir nossas forças para encontrarmos a sua amiga e a minha filha. Mas antes, preciso testar essa força. Então teste. Em você. Vamos atrás de sua filha. Vamos. Alguém explique, por favor, o que é o amor. Será que um dia eu vou deixar você seguir? De onde ele vem e pra onde vai? Sentimento lindo, quero sempre mais. Será que eu vou viver? Os melhores.
quando